Hoje nós vamos tratar de um assunto que a gente já falou resumidamente numa outra live, mas é sobre cibersegurança. E realmente esse negócio está ficando cada vez mais problemático, mais perigoso, e é preciso então a gente conhecer bem esse assunto. E eu vou falar com um especialista, que é o Rodolfo Avelino, que está aqui comigo, que é doutor pelo Programa de Ciências Humanas e Sociais da Universidade Federal do ABC, desenvolve pesquisa sobre tecnologias de rastreamento comportamental online e a economia da privacidade, é consultor em segurança da informação, possuindo experiência em mais de 27 anos liderando projetos de segurança, infraestrutura, cloud computer, instituições financeiras e prestadores de serviço, e é professor do INSPER, especializado em cibersegurança e proteção de dados. Enfim, estou falando com o mestre aqui, o currículo dele detalhado está aqui no descritivo desse vídeo. Rodolfo, vou fazer a primeira pergunta olhando do ponto de vista do programador, porque ele é que no fundo tem as condições, ou pelo menos uma parte, das proteções que devem ser feitas num sistema. A gente normalmente faz o mais fácil, senha. O sistema tem senha. E essa senha é gravada lá numa tabela XYZ, que a gente compara a senha que ele digitou com a senha que está lá no arquivo. O que eu tenho que, como programador, fazer a mais diante desses ataques que estão acontecendo? Bom, hoje o programador, além de se preocupar com essa questão de segurança das credenciais do usuário, né, que é um dos elos mais fracos da segurança da informação, hoje ele tem disponível alguns mecanismos e tecnologias que vão potencializar essa forma de autenticação de um cliente ou de um usuário dentro do sistema. E aí eu estou falando do mecanismo de duplo fator de autenticação, né? Onde o programador faz a parte dele, né? Criando ali mecanismos complexos, utilizando um fator de criptografia no armazenamento de dados da senha. E, paralelo a isso, ele pode utilizar ferramentas como, por exemplo, o celular para atribuir um segundo fator de segurança no acesso a um sistema. Então, diante de todos os desafios que a gente tem de segurança da informação, é importante que o desenvolvedor, o programador, ele tenha em mente isso, né? Que ele tenha a preocupação de desenvolver um código seguro, mas que também existem ferramentas de apoio que vão auxiliar ali a qualidade do seu sistema. Inclusive, esse caso do Itaú, por exemplo, que eu estou no computador fazendo qualquer operação, o token vem no celular. Então, já é uma prova a mais, porque a pessoa que vai tentar roubar alguma coisa, ela tem que ter meu celular. Perfeito. Então, seria exatamente isso que você falou. Isso é uma das formas, isso mesmo. Essa correto. É uma das formas. Agora, a gente tem que se proteger também contra o próprio programador, porque normalmente um programador ele tem o acesso, né, à senha, porque ele sabe onde é que ela está armazenada. E como é que a empresa pode se proteger desse caso? Tá. Bom, é importante que a empresa, além de investir em ferramentas tecnológicas que permitam ali ter um controle de quem tem acesso, por exemplo, a determinadas áreas do sistema e também ao código-fonte. Né? Hoje já existem soluções que permitem à empresa fazer esse tipo de auditoria caso seja copiado algo, né? Mas ela também tem que estar bem resguardada judicialmente. Então, quando ela firmar um contrato com o desenvolvedor, que ela deixe bem claro, né, que qualquer tipo de incidente que seja causado por esse profissional ali, seja utilizando parte do código para outros projetos pessoais ou até mesmo coletando informações que pertencem à empresa, né, que lá na frente ele possa ser ali penalizado. Então, essas fórmulas técnicas de você poder auditar quem teve acesso ao código e também
questões que possam puni-lo, né, civilmente, sobretudo civilmente, são medidas importantes a serem consideradas na contratação de um profissional. Quer dizer, a gente tem que ter um contrato de trabalho um pouco mais rigoroso. É, não, né, pode ser genérico, né? Não pode ser genérico. É que exatamente ele se sinta um pouco temeroso de que, se ele fizer alguma coisa, realmente vai ter uma pena bem, bem forte, né? Também a gente tem que falar nos vários tipos de ataque. Quer dizer, um ataque é contra os dados. Por exemplo, a pessoa vai lá e rouba o arquivo de clientes. Isso também pode até ser feito pelo programador. Isso parece ser uma coisa antiga, né? Sim, sim. Eu acho que quando entra a informática, né, os processos, os cadastros, eles deixam de estar em mídias como papel, né, e passam para estarem armazenados num HD ou num disquete, antigo disquete, a gente tem esse problema, né, porque antes, quando os dados eles estavam em papel e tinha um volume muito grande de dados de cliente, geralmente eles roubavam ali o papel e a empresa já não tinha mais. E com a informática é possível você copiar e deixar lá para a empresa os dados, mas você tem uma cópia fiel do que é aquilo. E isso sempre foi uma das formas de fraude, de remuneração. Então é uma das mais antigas, né? Existe até as lendas de vendas de CDs com base de dados, seja de declaração de imposto de renda ou bases de dados mesmo de clientes de empresas que eram vendidas aí. No comércio normal. Hoje a gente tem uma legislação que coloca ali limites, sobretudo de quem pode ter acesso a esse tipo de dados, caso seja um acesso legal, né? E coloca punições para as empresas que fazem a custódia desses dados. Então, a empresa que tem dados de clientes, ela acaba tendo uma responsabilidade a mais, ou seja, ela tem que ter uma preocupação maior em garantir que os dados estejam seguros e aí evitar essa forma de... Então, de veja comércio. O meu caso pessoal. Quer dizer, eu estou numa software house, essa software house tem os programadores, os dados estão lá e são mais de 1000 clientes que eu tenho esses dados, né? Então, realmente, eu tenho que tomar medidas de precaução para que isso não seja vazado. E hoje, com essa questão do ransomware, né, essas novas técnicas aí, o que isso tem realmente de novo? Como é que eles agem nesses casos? Essa parte do ransomware, eles acabam impedindo que a empresa tenha acesso aos dados que ela armazenou, né? Que é diferente daquele primeiro modelo que o fraudador faz uma cópia, copiou e comercializa, e a empresa toca a vida dela, até descobrir que foi... E é isso que a gente chama de criptografar. Sim, aí essa segunda forma... Embaralha os dados. Embaralhar os dados, né? Então, essa segunda forma que é com o ransomware, o fraudador ali, ele vai ter acesso aos dados, mas não necessariamente ele vai fazer uma cópia. Ele vai embaralhar os dados, aonde esses dados só poderão ser acessíveis novamente por meio de um segredo, que é a chave criptográfica, né? Que vai permitir a empresa novamente ter acesso aos seus dados. E esse fraudador acaba comercializando, né? Por um valor ali... Isso, quer dizer, ele cobra... Na verdade, ele fala assim, ó... Eu criptografei seus dados... Se você quiser que eu volte o arquivo, quero tanto. Sim. E esse modelo, ele se tornou muito rentável, né, para esse tipo de fraude e permitiu com que alguns grupos de fraudadores pudessem se unir e investir em plataformas que a gente chama de plataformas como serviço, né? Então, eles criam lá um ambiente onde qualquer pessoa que não tem ali uma habilidade técnica tão evoluída para fazer esse tipo de ataque, ela pode alugar essa ferramenta e executar o seu ataque, né? Então é um ataque que a gente vem acompanhando um histórico muito grande e com uma evolução muito grande de empresas sendo infectadas dessa forma, porque a empresa acaba ficando refém, as suas operações elas ficam paradas, e aí ela tem que tomar uma atitude, né? Ou paga para ter essa a chave e reaver os seus dados,
ou ela tem que ter uma boa política de backup, né? E ali ter a certeza que todos os dados que foram ali criptografados, ela tem cópias seguras, né? E aí é que vem esse ponto de que antigamente a gente fazia um backup a cada 24 horas, a cada 48 horas, e como hoje num banco de dados está sempre entrando novas informações, aí a única solução mesmo é fazer backups com mais frequência, sei lá, cada 5 horas pelo menos. Se não conseguir negociar com o camarada que criptografou, perdi só aquele movimento daquele pequeno período, né? Perfeito, é importante. Isso se ele não também criptografou meu backup. Sim, porque o backup também está conectado à rede de dados, né? Exato. Se ele não conseguiu ali... Por isso que é importante, dentro dessa política, você, além de ter esse backup que está conectado dentro do seu local, você ter uma outra área segmentada, né? Que ficaria imune a esse tipo de ação. Aí eu sempre falo que na minha época bem antiga, uma das vantagens é que a gente armazenava os dados, na verdade, em fitas magnéticas. E essas fitas eram facilmente levadas até para casa, então a gente punha lá no armário, ali ninguém ia roubar. Estava em outro estabelecimento, em outro local e tal. É verdade. Agora, no caso, então, de ter sido feito esse ataque, não tem jeito. Quer dizer, a recuperação vai ser feita. Bom, aí a recuperação vai permitir que eu tenha os dados atualizados. Se eu paguei e ele foi lá e descriptografou. O que eu queria perguntar ainda é assim, teve algum caso, porque isso está acontecendo no mundo todo, em que a empresa que sofreu o ataque foi lá, sofreu um ataque e tal, aí veio o camarada que de alguma forma se comunicou com a empresa e disse, ó, se você me mandar 5 milhões, eu arrumo seus dados. E a empresa pagou isso e aí conseguiram pegar a pessoa que provocou tudo isso através do envio desse dinheiro? Tem técnicas de computação forense, tem equipes já especializadas para tomar parte nessa negociação, né? Então, existem empresas terceiras que prestam esse serviço. Do momento em que a empresa sofreu esse tipo de ataque, né? Ela se coloca à disposição para, deixa que eu vou fazer a condução da negociação. E nesse processo de negociação, ele se passando por o dono da empresa, eles conseguem sim chegar até o fraudador, né? Existe algum caso assim, já existem casos em que realmente o fraudador foi pego. Foi pego. E aí, evidentemente, punido, aí vai das leis do país. Sim, sim. Pra ver. Já tem caso. E, normalmente isso também é internacional, quer dizer, eles atacam em outros países, né? Sim. A maior parte dessas ferramentas, elas são de fora do Brasil mesmo, né? Certo. Dentro dessa organização que eu falei há pouco, eles estão tão evoluídos, né, que eu posso chegar lá, quero alugar a ferramenta para fazer um tipo de fraude, de incidente, onde eles permitem que na mesma plataforma que eu contratei eles fazem com que quem foi infectado entre nessa plataforma e faça o pagamento pela plataforma, né? Então, eles criaram um ambiente totalmente evoluído. Aí realmente é difícil você pegar. É, mais difícil. Recebendo. É, mais difícil. Falando em senha, você tem alguma recomendação, assim, de a gente ter a senha? Por exemplo, eu acho que é um defeito, que eu tenho uma determinada senha que eu ponho ela em um monte de lugares. E aí, se a pessoa... Enfim, qual que é a sua recomendação com relação a esse detalhe que parece pouco importante, mas é muito importante? Como eu devo definir minha senha? E uma outra pergunta ainda, como eu devo guardá-las? Porque se eu criar uma senha para cada situação, eu vou ter uma quantidade enorme, mesmo porque hoje, dependendo da aplicação, ela tem uma exigência na senha. Ah, precisa ter caractere especial, precisa ter letra maiúscula, precisa ter letra minúscula. Pô, é um negócio complicado. O que você recomenda em termos de definição de senha? Muito bom. Está comprovado que a senha é o elo mais fraco quando se trata de cibersegurança, né? Então, a empresa pode investir milhões em equipamentos, em softwares de segurança, mas se quem entra e tem acesso legítimo ao sistema utilizar uma senha fraca, não importa
o tanto que foi investido em tecnologia, né? Então, uma senha fraca pode comprometer todo o elo de uma empresa. É, quando a gente fala dessa dificuldade de se criar senhas, tem que criar diferentes senhas para determinados sistemas, uma dica que eu daria é assim, você procurar não usar a mesma senha para ferramentas pessoais, para fins comerciais ou profissionais, né? Então, tentar segmentar isso. Uma segunda dica seria, busque se concentrar em criar senhas mais difíceis e complexas em sistemas que você tenha informações sensíveis. Por exemplo, o banco, né? O banco, se alguém descobrir minha senha, eu estou lascado, né? Então, para o banco eu tenho que me concentrar e criar uma senha mais complexa. Agora, para ouvir a música no streaming que eu tenho lá, Spotify, eu posso, não preciso ter tanta preocupação, né, de criar uma senha tão complexa. Então, você ter essa visão de classificar quais sistemas são mais sensíveis ou não, e aí você se dedica ali para criar senhas mais complexas para ambientes mais sensíveis. Você tem alguma dica onde eu devo guardar essa senha? Porque a senha, sendo complexa, é evidente que eu não vou memorizar. Então, eu preciso guardar num lugar seguro. Normalmente a gente cria um arquivo no computador e guarda lá, sim, né? Dá um nome bem diferenciado, mas você tem alguma dica aí? Tenho sim. Existem hoje ferramentas que a gente chama de chave de senhas, né? O cofre de senhas, na verdade. Existe uma gratuita e livre chamada KeePass, né? O KeePass. É, o KeePass. Deixa eu falar. Ele é uma ferramenta que tem versões disponíveis para qualquer sistema operacional, então, inclusive para celular, né? E ela funciona da seguinte forma, ela cria um arquivo criptografado dentro do seu dispositivo, né, do seu computador ou do seu celular, e ele tem uma interface que permite você ter categorias de senhas, né, então senhas profissionais, senhas pessoais, né, senhas de clientes, por exemplo, e armazenar dentro desse espaço criptografado, né? A única vulnerabilidade que ela teria é que para acessar a ferramenta, né, você tem que ter uma senha, né? Então, poderia ter uma série de perguntas, por exemplo. Uma boa sugestão. Umas 10 perguntas. Né? Uma boa sugestão. Mas é uma ferramenta que a gente indica como sendo um grande... O importante é que já estão pensando nisso. Sim. Certamente isso vai evoluir e vão descobrir. Falando nisso, essa questão do Pix, como é que ficou? Agora, esse realmente é um problema que você é assaltado, o cara vai lá e fala aí, ó, me manda aí 5 mil, 10 mil, 15 mil. Como é que ficou agora essa situação? Tem prazo, tem valor mínimo, como é que tá? O Pix ele se tornou... Tá em todos os bancos está igual ou cada banco está colocando a sua política? O Pix se torna uma grande possibilidade para fraudes, né? A partir do momento que você pode fazer transações rápidas por meio de dispositivos móveis, né? Não precisa ir mais ao banco. Com relação a valores, sim, cada banco tem a sua política para oferecer seu limite máximo ali de transações, por transações ou transações diárias, né? O que a gente vem indicando é que as pessoas, a partir do momento que tem um aplicativo no seu celular, que tem ali configurado uma conta que permite ela fazer uma transação Pix, que ela tenha alguns cuidados, né? O primeiro é que o seu equipamento, seu celular, ele possa ser ali desautenticado por uma senha forte ou por biometria, né? E depois, caso o seu banco ofereça a funcionalidade de duplo fator de autenticação, que você possa utilizá-lo. Isso vai... são medidas que vão, além de você limitar o valor máximo de transações, são ações que vão poder ali reduzir a sua possibilidade de fraude. Né? E evidentemente, se a pessoa coloca um limite, esse limite só pode ser desfeito não imediatamente, né? Porque se o camarada, se eu fui assaltado, aí ele vai lá e pede para mim liberar o valor. Se eu tiver essa possibilidade, não adianta nada. Então aí também é um risco, né, que nós corremos, mas que a gente precisa entender bem, bom, quais são os mecanismos que existem. Então eu posso chegar e falar, não, só
leva 24 horas para voltar, e aí realmente é uma defesa. Porque inclusive o nosso ministro aí falou que esse é um problema, mas que não tem solução, mas nós da tecnologia precisamos achar pelo menos uma forma de minimizar esse problema. Sem dúvida, como na vida real a gente não pode naturalizar que uma pessoa, o seu carro foi assaltado num semáforo, né? A gente não pode naturalizar isso, é errado. Da mesma forma, eu não posso naturalizar que um vazamento de dados ali com chaves PIX possa também ser naturalizado ali, não posso achar normal, né? Então a gente tem que encarar a segurança, seja ela digital ou seja ela privada ali, de uma forma com bastante preocupação, né? Essa questão de, em vez de eu ter meus dados num computador próprio, né? Quer dizer, as grandes empresas têm computadores próprios e tal, mas uma pequena empresa também pode ter uma máquina e tal. Então essa relação, essa diferença entre eu ter meus dados num computador, vamos chamar de próprio, e num data center tipo Amazon, Google, Microsoft, Oracle, IBM, existe uma diferença? Quer dizer, realmente, o que a gente tem ouvido falar é que nesses data centers, vamos chamar de americanos, sim, é mais seguro. É verdade isso? Boa pergunta. Bem, quando a gente está falando de servidores, né, quando a gente tem esse equipamento dentro da nossa empresa, isso, a gente tem uma série de preocupações, né? Desde se preocupar de ter no mínimo duas empresas de energia para fornecer ali energia para o nosso equipamento, né? Se cai uma operadora, eu tenho uma outra. Da mesma forma, tem que pensar em redundância de links de internet, como também do equipamento, né? Então, quando a gente tem esse tipo de dispositivo dentro da nossa empresa, a gente tem, além do sistema que vai estar disponível ali, que a gente vai usar, uma série de preocupações, que são essas tecnológicas e humanas, quem é que vai manter ali a manutenção dos equipamentos, né? Tem até uma piadinha que eu conto, que hoje, quando você tem um computador próprio, né, e realmente você presta serviços que não podem deixar de funcionar em momento algum, você precisa ter estabilizador, você precisa ter gerador e tal, e você precisa se preocupar até com tanques de óleo diesel, né? Sim. Porque o gerador só funciona com óleo diesel. Então, se, por exemplo, aí eu fiz uma vez uma brincadeira com um amigo meu que era da Local Web. Eu falei assim, vocês devem ter esquecido aí de comprar óleo diesel, porque deu pau aqui. Apagou tudo, né? Apagou tudo. Quando a gente pensa na infraestrutura americana, o senhor está correto, né, que os maiores players são americanos, né, como a Amazon, a própria Microsoft, o Google, essa parte mais básica, né, você acaba passando a responsabilidade de comprar lá o diesel para eles, né? Então, existe essa... Você acaba compartilhando algumas responsabilidades com essas empresas. E aí você acaba se preocupando mais com a aplicação que você está desenvolvendo, né? Os seus esforços acabam ficando mais numa camada de aplicação, né? E eu acredito, acho que é a sua opinião também, que daqui a uns 10 anos, todo mundo só vai trabalhar em data centers realmente grandes, né? Nós vamos ter algumas empresas aí que vão ter isso e ninguém mais vai ter um computador dentro de casa, né? Então, pessoal, esse negócio é realmente uma preocupação a mais, né, que a gente tem que ter, e não tem outra solução a não ser se proteger. Isso tem um custo, mas é necessário. Então eu quero agradecer aí ao Rodolfo, e se você tiver mais alguma uma sugestão aí para dar para os nossos ouvintes e tal, porque nosso público aqui é principalmente programador. E o usuário bem forte também, assim, que é responsável por grandes áreas dentro das suas empresas. Acho que eu deixaria uma última mensagem, né, de nós, a segurança computacional, ela evoluiu demais, a gente tem que mudar o nosso mindset, o nosso pensamento de que as ameaças, né, os ataques não são mais como 5 anos atrás, ou 10 anos atrás, né, onde tinha uma pessoa que acabava ali por benefício próprio invadindo um ambiente. Hoje, a segurança ela se tornou um negócio, né? Então a gente tem grupos organizados, né? Então a gente tem que
pensar que não é mais um jovenzinho que está atrás do computador, né? Então, pensar também que segurança ela não está resolvida apenas com investimento em software de segurança ou equipamento de segurança, que é preciso uma evolução na cultura de segurança computacional, né? Então, desde uma cultura de uma boa senha, né? De como você sair da sua mesa e locar o seu computador, né? Ali, não deixando ele aberto para que qualquer pessoa tenha acesso aos dados da sua máquina. E deixaria ali, talvez, uma indicação de uma série, para quem gosta de assistir série. Existe a série chamada Mr. Robot, né? Que é uma série que já vem passando alguns anos, que é interessante para quem não tem tanta ali visão do que é o cibersegurança ali. É um bom seriado, gostoso de assistir. Legal. E a gente fica à disposição aí, caso... Eu acho também que cabe aos governos, né, realmente, nesses casos, definir penas mais fortes, né, porque realmente isso aí tem que ser evitado e aí... Se tiver uma pena mais rigorosa, eu acredito que as pessoas vão tomar um pouco mais de cuidado. Né? Então, muito obrigado, Rodolfo. Ernesto, vamos ver se a gente não é alvo de nenhum ataque. Porque eu, às vezes, até à noite rezo para que isso não aconteça com a gente. Tomara que não aconteça. Falou, então.